né? Além do mais, em participar desse processo assim, democrático e tudo, para mim é uma experiência muito boa mesmo. E eu, se for para me indicar muitas pessoas e tudo, eu indico, falo que é muito bom. A gente se sente assim, orgulhosa, né? Que tipo assim, eles ali, para eles ali, é um bicho de sete cabeças, né, coitados? Assim, vamos dizer assim. E a gente faz o máximo possível de estar ali ajudando uma pessoa. Então, na hora que chega o final, a gente fala assim, nossa, que bom, né, que a pessoa conseguiu finalizar o voto dele, ele fez questão de fazer a parte dele, né, de dar o voto ali, e a gente fez o papel ali de estar ajudando essas pessoas, né.